Olá pessoal, muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui à TV Diálogos do Sul. Opa! A TV Diálogos do Sul! Hoje vamos falar sobre o comércio em Cuba e temos aqui a participação mais que especial da Ohana, que eu não ouso tirar dali, porque já viu, né? Ela é a dona da casa, ela é a dona de tudo. E ela fica muito nervosa quando eu a incomodo. Então, se ela quer participar da live, vamos deixar ela participar, que essa aqui é uma live democrática. É, é uma live democrática. Bom, hoje aqui, ó, entrevista com Vladimir Guilherme, que é, que é presidente da Câmara Comercial Brasil-Cuba. A gente vai falar sobre. Economia e Cuba. É isso, gente. Não tem nada de comunista aqui. A gente vai tratar de negócios, tá? Eu vou passar para vocês aqui muito rapidamente um panorama de como está a situação, né, neste nosso mundo descontrolado, muito louco que vivemos. Aqui vou compartilhar a tela. Enquanto eu peço para vocês compartilharem este vídeo, então, bora compartilhar. Bora chamar seus amigos, bora chamar, mandar no grupo da família, mandar no Zap, porque o assunto é bastante importante, né? É algo que as pessoas geralmente não conhecem, muitas pessoas, muitos é, falam sem saber qual é verdadeiramente a situação, né? É... A situação de Cuba. A gente teve uma entrevista recentemente falando da da possibilidade de ser concedido um prêmio Nobel para as brigadas dos médicos cubanos que estão atuando em diversos países. Tem uma matéria na Diálogos do SUS sobre é, Cristiano Ronaldo, que deu. Estou é, tentando compartilhar aqui, mas está meio louco meu computador. Hoje é a revolta das máquinas, parte 2. É, Cristiano Ronaldo, que deu aí camisas para. Ah lá, não está indo. Camisas para é, os médicos cubanos, né? Camisas do juventos assinadas por ele, enfim, algo muito, muito legal que foi feito. Eu acho que eu já não vou conseguir compartilhar aqui a tela para mostrar os números do coronavírus por algum motivo que eu desconheço, está me impedindo de fazer isso. Deixa eu só tentar mais uma vez aqui, senão a gente pula essa etapa da nossa conversa. A ver aqui, ó de uma outra maneira, vamos ver se rola, que curioso, aqui, acho que agora vai, estão ah, vendo? Tá carregando, né? É, aí. Bom, então, gente, é, o mapa da Covid-19 no mundo segue desalentadora, então temos aí 13 milhões já de pessoas infectadas em todo o mundo, o que são números terríveis, você for pensar na tragédia social que isso representa, já é um total, gente. Estamos chegando quase a 600 mil mortes em todo o mundo, lideradas pelos Estados Unidos com 138 mil mortos. E os Estados Unidos já têm aí 3 milhões e 600 mil pessoas contaminadas. Lembrando que os Estados Unidos são uma espécie de Brasil ao norte, né? Também tem um presidente que está negando a pandemia. E o Brasil ultrapassou a infeliz marca de 2 milhões de casos, com 76 mil mortos. Como hoje vamos falar de Cuba, vamos dar uma busca aqui. Cuba tem 2.444 casos confirmados. Lembrando que Cuba é um país, é uma ilha né, pequena, mas, ó, para 2 mil casos, tem 87 mortes. Então, a situação deles lá. É até este momento um pouco mais confortável do que a nossa aqui no Brasil, em termos de tragédia social. aí vamos, aí deu, gente. Então, bora para a nossa entrevista. A gente vai conversar com o Guilherme Guilherme, que vai nos trazer o um panorama de como são as relações comerciais com Cuba. Vocês podem formular suas perguntas. Já tem gente chegando aqui. Luiz Longne, boa tarde. Vamos de uma cesta bem gelada em Curitiba. Olha só, aqui em Jundiaí tá sol, mas está frio também. Boa tarde, Vanessa. Mandou Ana Laura, muito boa tarde. Alexandre Tché, boa tarde, Vanessa. Obrigado, muito boa tarde. Lúcia Mari, sexta-feira chegou e adivinha quem não tem plantão hoje? Sextamos, boa tarde. Que maravilha, Lúcia Mari. Professor Laércio, boa tarde. Goiânia, muito sol. Olha aí, que bom, né? Presente. Presente aqui, Ipiranga começando no sol. Muito bom, gente. Aqui estamos com Guilherme, Vladimir Guilhermati. <laughs> Seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal da Diálogos do Sul. Um prazer recebê-lo. Prazer é meu, Vanessa. Obrigado pelo convite. É prazer em saber também que você está falando de Jundiaí. Gente, você está escutando? Eu não estou ou conseguindo ouvi-lo. Não está me não ouvindo? Sei, acho que é alguma coisa meu, na minha configuração aqui. Deixa eu tentar arrumar. Espera aí. Vamos ver. É. Sou eu. Pera só um segundo. Agora sim. Perdão. Não deu não. um problema aqui na minha configuração. Acho que agora estou te ouvindo. Então vamos ver. Boa Perfeito. tarde, Vanessa. Obrigado pelo convite. É um prazer para mim poder estar participando e é um prazer saber que você está falando da minha terra natal, que é Jundiaí. Ai, Isso que pra... legal! Toda a minha família cresci começamos a vida empresarial em Jundiaí, meus avós vindos da Espanha, por parte de, de pai e por parte de, de mãe, italianos, um dos primeiros plantadores de uva da região. Então, é um prazer saber que você é da, da terra natal. E falar Ai, que sobre legal. Cuba é sempre bom. Aqui, eu, eu não nasci, eu nasci em São Paulo, mas estou morando aqui já há seis, seis anos. Mas a minha uhum. avó materna, descendente de alemães, veja só, ela uhum. é daqui de Jundiaí, e a comunidade imigrante que é bem grande, né? Italiana, uhum. tem os alemães também, muito legal. Bom, uhum. pessoal aqui também já mandando um alô. Daqui a pouco a gente coloca o povo aqui na tela é para começar essa conversa é, eu queria que o senhor explicasse para gente como teve início essa sua relação com Cuba né de fazer comércio com Cuba não é uma atividade simples talvez seja mais fácil comercializar com a Argentina ou com a Alemanha a Itália é como que se deu esse esse início né das transações comerciais com Cuba Ok é, primeiramente nós uh, eu sempre atuei Desde 1991, quando Fernando Collor fez uma abertura comercial brasileira, né, é, que iniciou-se fazendo aí intercâmbios com muitos países. E desde 91 eu comecei a atuar no comércio internacional. A partir dos anos uh, 2000 foi a primeira vez que eu tive contato comercial com Cuba através de uma feira de setor elétrico aqui em São Paulo, aonde eu conheci algumas uh, duas ou três pessoas de Cuba que tinham vindo fazer uma visita a essa feira, né, e a partir daí nós começamos uh, uma, uma relação uh, diferente, porque comercializar com Cuba uh, é, é diferente, como também quem está de fora comercializar com o Brasil também é, é atípico, não é uma, uma coisa que todo mundo conhece e tem o domínio. Então, assim, a primeira coisa que me chamou a atenção é que essas pessoas que estiveram aqui, né, esses funcionários de empresas cubanas que estiveram no Brasil, é, eles mostraram interesse pelo produto que, que eu comercializava, que, na, que a empresa fabricava naquela época, falou olha, nesses produtos a gente é, consegue, a gente tem muita demanda em Cuba, a gente consome bastante esses produtos elétricos, no momento eram produtos elétricos. Eu falei, ah, interessante. Se tem, se tem consumo, se tem demanda, uh, vamos ver, né? Me passa uma cotação, uh, eu vou elaborar os preços para que a gente possa fazer uma oferta a vocês. Ele falou, não, não vou te passar nenhuma cotação. Aquilo me chamou a atenção. Eu falei assim, mas por que, que você não vai me, me passar uma cotação? Ele falou, não, a primeira coisa que você tem que fazer é ir a Cuba. É ir a Cuba, conhecer o nosso país, conhecer as empresas. Nós vamos apresentar para você como é, que é o nosso sistema de compra, como é o nosso sistema de pagamento, logística, e aí sim você vai uh, conseguir elaborar a sua proposta comercial. E aquilo me chamou a atenção, eu falei, pô, viajar a Cuba não conheço, né? Então, eu falei, bom, vamos vamos até lá. Passaram-se alguns, alguns meses, né? Eu fui a Cuba né, pela, por primeira vez, e aí, naquele momento, eu Comecei a, a, a ver as diferenças e também as igualdades que temos, né? Ou seja, tem muitas coisas parecidas. É, a primeira coisa, assim, que, que me chamou a atenção quando, logo no primeiro dia estando em Havana, foi que o pessoal começou a me perguntar nas novelas brasileiras. Aquilo me chamou a atenção, foi que eu comecei a ver que, que a cultura brasileira já era bem conhecida em Cuba através das novelas, inclusive os restaurantes paladares, né, que vem de uma novela brasileira. E aí comecei a conhecer como era o processo de compras, entender como participar, como comercializar, é, sabendo que existe um cliente final que é um usuário, né, do produto e existe empresas é, do governo ou empresas de cada setor Dedicados a fazer a importação do produto. Exemplo, setor de alimentos tem uma empresa importadora para o setor de alimentos. Setor de transporte também tem a empresa importadora do setor de transporte. Energia. Então, nós temos um número reduzido de importadores que acaba facilitando o comércio. Né? Então, por quê? Você não tem que ir bater de porta em porta uh, de cada empresa ou de cada província, ou de cada cidade, oferecendo o seu produto. Você direciona uh, a sua área comercial para as importadoras, né, para as empresas importadoras. E aí eu conheci, né, a empresa importadora no setor elétrico, e aí sim que eu comecei a entender e como fazer as ofertas para as empresas cubanas. Esse foi assim em 2001, Uh, a primeira vez que, que estive lá e aí a gente conseguiu, uh, de lá para cá, eu era diretor de uma empresa metalúrgica aqui em São Paulo, em Guarulhos, uh, atuava na área internacional dessa empresa, exportava uh, para todos os países da América do Sul, América Central e Europa, uh, até 2005, dois, não, até 2006, basicamente, quando, daí depois, eu acabei criando a minha própria empresa, porque a demanda de produtos, a demanda de oportunidades é, foi grande, e eu tomei a decisão de, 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 de me especificar, vamos assim, de, de me qualificar é, para exportar para Cuba. Então, para mim, foi uma, uma grata surpresa esse primeiro contato, mas o que me chama a atenção e o que eu falo hoje, como presidente da Câmara Empresarial, né, a todos aqueles que a gente conversa sobre Cuba é a primeira coisa que você tem que fazer é viajar a Cuba uhum. e conhecer <laughs> e conhecer como funciona esse eu até hoje passaram-se 20 anos e a primeira coisa que eu que eu aviso que eu falo pessoal é você precisa ir conhecer Cuba para poder ofertar <laughs> <Tem> muita... <laughs> e uma... Uma coisa que, é, que me chama a atenção e que eu acho que é interessante comentar aqui também com, com o pessoal que às vezes não, não tem essa noção, essa dimensão, é uhum. que a gente às vezes acha que é muito difícil comercializar com Cuba, porque é um país que tem uma estrutura é, política diferente da nossa. Mas existe uhum. uma dificuldade, é, uma burocracia no Brasil, né? Então qual que é a maior dificuldade? É de fato entrar em Cuba. Ou a questão do Brasil, né, das normas, das regras comerciais no Brasil também é, acabam sendo um fator complicador aí de, desse comércio? Não, nesse, nesse, nesse quesito, né, são duas coisas uh, separadas, né. O Brasil, ele é um país uh, liberal, né? Nós temos uma, uma liberdade de comercialização com centenas de, de países, né? Então não existe uma burocracia, não existe uma restrição não existe um bloqueio como existe uh, o bloqueio americano. Uh, o Brasil, uh, desde que começou a estreitar as relações comerciais com Cuba, que foi com Fernando Henrique, Fernando Collor de Mello, que foi um dos primeiros presidentes que, pós nosso regime também no Brasil, começou a ter relações comerciais mais fortes, com créditos governamentais, uh, nunca teve uma restrição. Pelo contrário, nós não temos nenhum tipo de, de restrição. Com relação às empresas cubanas, você precisa, como eu te falei, entender a política comercial da empresa. Independente do regime do país ou da situação econômica, Cuba hoje, para você ter, deve estar assim ao redor de 170 países que têm comércio com Cuba. Nem todos são totalmente ativos, né? nem todos estão lá. Presentes com, com empresas, com filiais ou com comércio é, corriqueiro, mas Cuba tem relações comerciais com pelo menos 170, entre 160 e 170 países. A, a política comercial é, com, de Cuba é, não, não, não se restringe à ideologia política ou a, a, a algum outro tipo de, de ideologia. É o que eu sempre falo, né? Cuba, nesse caso, na questão internacional, como também nós empresários, temos uma ideologia da, do comércio internacional, né? Então, o comércio internacional com Cuba é como qualquer outro país. Você precisa conhecer quais são os seus requisitos, primeiro, para você conhecer como você se habilita para ser fornecedor, porque, afinal, você está fornecendo uma empresa do Estado. É, isso é um pouco como nós tínhamos aqui no Brasil, na época que tínhamos uh, um grande número de empresas estatais. Para você fornecer para uma empresa estatal brasileira, ninguém de fora conseguia fornecer para ninguém de um outro país conseguia fornecer para uma empresa estatal brasileira. Precisa ter alguém aqui para fornecer. Cuba, nesse caso, já é diferente. Mesmo você eh, não tendo uma, um escritório, uma representação comercial. Você pode comercializar com Cuba estando fora do país, mesmo tendo um regime é, comercial estatizado de Estado, né, vamos dizer assim, com parâmetros do Estado. E quais são os produtos principais que são comercializados com a ilha hoje? Né? Quais são é, as demandas principais que, é. que o país tem? Bom, hoje, hoje historicamente, né, o Brasil. Saindo do Brasil, né, partindo do Brasil, é, historicamente são, primeiro de tudo, alimentos, carnes, é, proteínas, soja, é, calçados, vestuários, equipamentos agrícolas, é, peças elétricas, sistemas de telecomunicações, é, é, produtos para cultivo de animais. Uh, produtos para cultivos agrícolas. Uh, nós temos, nós, do Brasil, nós conseguimos ter uma variedade muito grande de produtos a ofertar para Cuba, porque é um país agrícola, é um país também de serviço, a indústria de serviço de Cuba também demanda muitos produtos, muitas compras. Uh, o setor hoteleiro, uh, os hotéis consomem muitos produtos. Uh, exemplo uh, cozinhas industriais pratos uh, lençóis toalhas serviços de praia uh, infraestrutura entretenimento então o Brasil também tem uma parte costeira de serviço que atende bastante turistas e então o Brasil nesse ponto tem tem também uma grande demanda uma grande quantidade de produtos a ofertar para Cuba e o alimentos, com certeza, é o principal produto brasileiro exportado para Cuba, além das novelas, né? Além das novelas. Claro, as novelas são uma grande commodity brasileira, né? <laughs> e um fator aí de até de uma. É, de um soft power, muita gente defende isso. <laughs> a gente é muito querido no país, graças a Globo. É, tem algumas perguntas já que chegam uhum. aqui. É, e alguns comentários, eu vou colocar aqui alguns comentários. É, o Igor diz, não é coincidência que os dois países com mais casos, ah, ele está se referindo aqui ao coronavírus, são os uhum. governados pela extrema direita neofascistas. É só um comentário, a Amanda manda boa tarde, muito boa tarde, Amanda. Gabi, manda um beijo, beijo, Gabi. Estamos aqui, estamos ouvindo, né? Uh, boa tarde a todos, companheira do grupo I Love You Cuba. Legal, bem-vindo. Carmen Diniz, muito bom esse contato Brasil-Cuba, muito bom. O Ivan fez um comentário aqui interessante, Ivan Júnior. Jundiaí e Havana são cidades irmãs desde 98, de acordo com a Câmara Municipal de Jundiaí. Que legal, olha aí, é. muito bom. É, o Luciano Minho faz um comentário provocativo: se vocês amam tanto Cuba porque não moram lá. Socialista de iPhone, a gente não está falando sobre amar ou não, estamos falando de relações aqui comerciais. É, Chuck Siqueira, grande Vladimir, um dos poucos lúcidos no debate Câmara é, é, Cuba Brasil. Bom, vamos lá. Carmen Diniz, eu gostaria de perguntar se é possível, além de dinheiros, poderíamos é, aproveitar as remessas da Câmara para enviar outros itens. Também gostaria é. de saber onde. Onde, doar, onde as doações são entregues em Cuba? Eu acho que como doar, né? Então vamos falar um pouco sobre, sobre esse tema. É, além uhum. das relações comerciais, vocês fizeram recentemente uma doação né, para Cuba. Então acho que a gente pode entrar um pouco nessa questão da doação Sim. e depois a respeito de como as pessoas podem colaborar, e aí a gente é, detalha um pouco isso. Com certeza. Ah, as doações uh, que a gente tem feito para Cuba, né, que nós fizemos a primeira doação foi agora no mês de junho, já chegou um contêiner de produtos de limpeza e higiene que foram doados para os hospitais uh, municipais né, de Cuba, para reposição. Uh, as doações foram feitas principalmente ou primeiramente né, em dinheiro. Porque veja bem, nós não estamos fazendo uma doação de governo, para governo, nós estamos fazendo uma doação de pessoas físicas e de empresários que se reuniram para fazer essa doação. O que, que acontece? Nesse caso, nós não conseguimos receber o produto, a doação em produto. Porque, de acordo com as regras brasileiras, né, mesmo como a gente vai fazer uma doação, não vamos cobrar de Cuba esses produtos que a gente está mandando para Cuba, eh, a Câmara precisa eh, comprar esses produtos e exportar através de uma empresa para Cuba. Então, esse é o um motivo que a gente não consegue receber doações de pessoas. Uh, né, para que a gente possa fazer um, uma central de um local para a recepção desses produtos de higiene e limpeza que a gente acabou doando para Cuba. Essa é, é uma questão, a não ser que exista alguma empresa que seja produtora uh, de produtos de limpeza, como nós tivemos agora também uh, algumas empresas que produzem uh, álcool, que produzem desinfetante, uh, detergente líquido, sabão em pó, sabão em pedra álcool em gel que fizeram doações de produtos para exportar, mas aí nós precisamos de algumas exigências que são as notas fiscais destinadas à exportação, que aí é uma coisa mais que a gente necessita por causa do fisco, né, por causa da, da receita federal que a gente que nos exige que tenha que se comprar e doar o produto. Como eu falei, como não é uma doação governamental, é uma doação entre pessoas e empresas para uma empresa, para um hospital em Cuba. Então, infelizmente, a gente só consegue receber de pessoas físicas e pessoas jurídicas doações em dinheiro, e com esse dinheiro a gente é, fez a arrecadação e conseguimos mandar aí é, um contêiner completo é, de produtos de limpeza para Cuba. Aqui, seguindo aqui... É... <laughs> Tem muito comentário hoje. tá super legal aqui a participação. Aqui um outro comentário. Diego Casagrande diz em Cuba idolatra um cubanacã a novela, né, só, só, é, só porque Marcos Pasquim tá, deve estar tá numa ilha que remete a Cuba, muito legal. Uhum. É, a, o Vozes Latinas pergunta, quais são os principais produtos que eles importam? Acho que a gente já falou sobre a questão da importação, mas quais são os produtos que eles exportam? O Brasil também exporta, é, importa, não é? nós importamos sim. coisas também de Cuba, e quais são essas, essas coisas? Sim, sim. Esses produtos, o, o, né? O, o principal produto hoje é, importado de Cuba, sem dúvida, são os charutos. Charutos cubanos são charutos é, conhecido mundialmente, não só o Brasil, né? Mas uh, hoje acredito que é, o consumidor brasileiro, apreciador de charuto, ele encontra nas principais tabacarias, né? Os produtos. Uh, a gente consegue também ter já é, rum cubano, né? É, é, importamos rums, é, rum Santiago de Cuba, Cubai, Ilha do Tesouro. Uh, existe também aqui no Brasil uh, hoje um pouco menos mas tivemos muita importação de medicamentos e patentes de medicamentos para serem produzidas no Brasil. Então o Brasil exporta muitos produtos uh, alimentícios, uh, produtos de infraestrutura uh, no setor de calçados e importa uh, em lógico em menor quantidade né, porque o charuto é algo específico com um nicho específico de, de consumidores, os RUMS também são específicos, mas aí todo mundo gosta de uma Cuba livre, um daiquiri, um morrito. Então, isso é uma coisa que, que tem, tem também tido uma, uma importação crescente nos últimos, aí no, no último ano. Uh, existe também em Cuba, né, é, que a gente teve até pouco tempo, a exportação de serviços médicos, que os cubanos, né? Exportam serviços médicos. Né? Os médicos são um, é um, é um produto, é um serviço que Cuba exporta. Ele exporta os serviços médicos. Existem outros produtos, outras ofertas, que também através da Câmara né, Empresarial, nós estamos fazendo um trabalho para que a gente possa oferecer ao mercado. É, Cuba produz, por exemplo, um excelente mel de abelha, é um dos melhores que eu, que eu já, já vi no, no, no mercado. Uh, frutas, uh, sucos de frutas, uh, existem também alguns uh, produtos níquel, que também Cuba uh, é uma, tem uma importante produção de níquel, mas daí o níquel ele não vem para o Brasil porque Cuba exporta o minério, né? então ele vai para a China, vai para o Canadá e depois uh, acabam sendo refinados e, e, e o Brasil acaba importando. Uh, cerveja. Também está sendo exportada bastante, mas não para o Brasil ainda. Ah, sim. Ah, se bem que a Ambev, né, que é a cerveja da Antártica, a Brahma, é uma das, uh, uma das donas da cerveja Cristal e Bucaneiro em Havana, porque recentemente a Ambev, recentemente, não, desculpa, vai, já uns quatro anos, eles compraram uma cervejaria belga ou ah. alguma coisa assim, e acabou. Ambev brasileira sendo dona da cerveja cristal e bucaneiro. Inclusive a gente, tem, a gente tem a Brahma lá também, estou fazendo propaganda de cerveja, mas é, é um dado interessante. <laughs> Realmente, olha aí, gente, aprendemos, estamos aí aprendendo. A Lívia pergunta, Vladimir, como o meio empresarial enxerga Cuba? Ainda existe preconceito? Isso é bem interessante, né? Porque uhum. a gente tem aí uma polarização, uma discussão muito ideologizada a respeito de Cuba, enfim. Uhum. É, então, como que é comercializar? Como é que é atuar no meio empresarial, né? Existe alguma questão que você pode destacar porque comercializa, porque tem essa relação aí com Cuba? Eu diria para você que não tem nenhum preconceito, pelo contrário, a partir do momento que, a, que as, os empresários brasileiros conhecem e começam a comercializar com Cuba, uh, existe um respeito mútuo e há uma coisa muito interessante que eu posso dizer para vocês por experiência própria. A partir do momento que você começa a fornecer, você, empresário brasileiro, começa a ter relações com os empresários, com as empresas cubanas, você nota que existe. Uma parceria. Você nota que existe uma confiança em você por ser um fornecedor e eles também demonstram confiança nos produtos que nós compramos. Lógico que Cuba passa por dificuldades, não é de hoje, desde a época dos anos 90, Cuba tem dificuldades financeiras, empresas têm dificuldades, entrada, recursos, o bloqueio. Toda uma série de dificuldades que acaba dificultando o fluxo de pagamentos. Muitas vezes a gente pode dizer assim: Cuba compra, você negocia os prazos, prazos à vista: 30 dias, 60 dias, 90 dias, 180 dias, 360 dias. prazos de pagamento, tudo acordado. Existem alguns atrasos? Sim, existe alguns atrasos. Uh, mas nada de que a gente possa dizer assim, não, Cuba deixou de pagar um empresário, deixou de pagar uma, uma exportação feita por uma empresa brasileira. Uh, existe atraso, pode acontecer, mas não existe um, uma inadimplência uh, 100%. Não é como aqui que uma empresa brasileira, você fornece uma empresa brasileira e essa empresa fecha, você não tem de quem cobrar. Tá? Em Cuba, é, como tem um, uma, uma centralização de, de, das empresas, se por acaso o governo cubano, aquela empresa, por algum motivo, ele resolve unir, fechar ou passar para outra empresa, aqueles débitos que você tem com esses créditos, que você tem com essa empresa, o governo passa para a empresa, aonde, a próxima ou a outra empresa que for criada. Então, a inadimplência. É, existe atraso, mas não uma inadimplência. Isso é bem interessante, e eu vou juntar aqui com a pergunta que o André Ribeiro faz. A gente escuta muito falar sobre os embargos e bloqueios que os cubanos sofrem. Essas punições mundiais atrapalham em algo quando falamos em doações? E eu vou juntar aqui a questão: ele está falando de doações, mas. E, e com relação à comercialização, porque a gente já conversou bastante aqui na, na Diálogos do Sul a respeito das dificuldades que Cuba tem em importar é, alguns insumos, porque não pode ter uma porcentagem de materiais provenientes dos Estados Unidos. Então, quanto isso pode prejudicar essas relações comerciais? Quais são os caminhos aí para conseguir né, é, fazer esse contato? Bom, com relação às doações, não tem nenhum problema, né? porque, como eu te falei, nós estamos fazendo uma doação de empresas e pessoas para a, a, uma, um hospital ou para a Medicuba, que, nesse caso, é a que cuida dos hospitais. Então, com relação às doações, nós não temos nenhum tipo de bloqueio. Com relação a mercadorias, equipamentos, por exemplo, aviões ou equipamentos eletrônicos que. Um computador, vamos dizer, se você pegar um computador e tiver mais que 10% de peças uh, americanas nesse computador, você não pode exportar para Cuba. Ou seja, quem vender para você, vai, você vai falar assim: não, eu vou exportar para Cuba. Ele vai falar assim: não, eu não posso vender esse produto, esse equipamento, esse computador, porque ele contém mais de 10%. Mas não é porque a empresa cubana não pode comprar. A empresa cubana compra. O que não pode é o vendedor. Eu vou dar alguns exemplos para vocês. Nós temos empresas brasileiras que, no decorrer aí dos últimos anos, de acordo com a crise econômica brasileira, passaram por dificuldades e foram vendidas para alguma empresa americana. E algumas empresas que fornecem, que têm comércio com Cuba, têm, vamos dizer, um comércio comum com essa empresa, que até então era 100% brasileira. A partir do momento que a empresa americana assume a empresa, eles avisam: olha, você, né, mesmo sendo uma empresa brasileira com CNPJ brasileiro, você não pode comercializar esse produto mais para Cuba. Então, isso causa para nós uh, alguns danos, porque, como eu falei, os cubanos, as empresas cubanas, a partir do momento que você começa a fornecer um produto, uh, eles. Uh, acreditam, confiam e gostam do produto. E aí acontece que no momento que uma empresa americana compra esse fornecedor brasileiro, esse fabricante brasileiro, você é obrigado a, a, a não você, não é, você é obrigado a deixar de, de comprar dele, né? Porque ele não pode vender. Não é porque a empresa cubana não quer comprar, é você que não pode é, comprar de quem fabrica para ou que tenha uma percentual americano ou que o ou que a empresa tenha uma matriz americana. Outros exemplos que a gente tem acontecido e que tem dificuldades é a questão de transporte marítimos, né? É, no longo dos anos aí as companhias marítimas e agora mesmo no último ano o governo americano é, endureceu mais o bloqueio e proibiu empresas de, de, de transporte marítimo de fazerem o, ro o roteiro com a Havana. Isso tem dificultado um pouco uh, datas de saídas de navio e isso acaba atrapalhando muitas vezes o fluxo e o cronograma de, de entrega de produtos para as empresas cubanas. Né? Compreendo. E o Jorge fez um, uma pergunta: o Brasil tem hoje maturidade para separar relações políticas, política ideológica das relações comerciais? É... A gente tem uma política externa no Brasil que está hoje em alinhamento com a política dos Estados Unidos. Então, como que está sendo aí essas questões, né? Porque, como ele perguntou, né? a gente está conseguindo separar no comércio as relações político ideológica das relações financeiras, das transações comerciais? Sim, sim. Nós não tivemos nenhuma mudança, tá? Eu posso dizer e garantir para você nós não tivemos assim nenhuma mudança com relação ao que já acontecia normalmente nós não tivemos nenhuma mudança de regra e uh, eu diria que sim nós conseguimos ter uma maturidade uh, suficiente para separar o que é ideológico do comercial eu diria para você na, no jargão comercial empresarial o dólar de Cuba é o mesmo valor que o dólar dos Estados Unidos então se uma empresa brasileira vai vender um produto em dólar para Cuba ou se ele vai vender para Argentina ou se ele vai vender para Canadá, você vai vender para Espanha, para França, é o mesmo. A única coisa que as empresas brasileiras, né, mas daí não é uma questão de bloqueio uh, ou de restrições brasileiras, é que quando você faz uma exportação para Cuba, você tem que fazer essa exportação, você pode até fazer em, em dólares mas efetivamente você tem que receber em euros, porque o governo americano, não só o governo americano, quando você faz uma exportação, vou citar um exemplo para você, você uma empresa brasileira, exporta um produto para a Argentina em dólar, esse dinheiro tem que transacionar por bancos americanos, por um banco intermediário americano, para chegar na Argentina. Então você vem da brasileiro, vendendo para a Argentina, você tem que fazer o pagamento em dólar, tem que ter um banco intermediário americano que vai entregar esses dólares para um banco argentino. Então, se você fizer um, um. Se Cuba fizer um pagamento para uma empresa brasileira em dólar, esse dólar vai ter que passar por um banco intermediário americano. Nesse momento, por causa do embargo, por causa do bloqueio, esse dinheiro fica retido, né, por relações comerciais, e aí o governo americano tem lá suas regras e não permite que esse dinheiro seja entregue para um banco brasileiro. É por isso que os pagamentos são feitos em euros, e aí toda a moeda transacionada em euros passa por banco intermediários da Europa. Mesma coisa, se você vender de uma empresa brasileira para uma empresa argentina em euros, o seu dinheiro primeiro vai para a Europa, passa por um banco intermediário na Europa para vir para a Argentina. Cuba, mesma coisa. Cuba faz o pagamento em euros, Passa por um banco intermediário na Europa e vem para o Banco Brasileiro. É, quero destacar aqui a presença entre nossa audiência do embaixador consul em São Paulo, Pedro Monson, que diz: Me alegro muito que o presidente da Câmara de Comércio Brasil-Cuba ofereça seus testem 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 testemunhos. E Vladimir é um empresário e um amigo e atua racional e solidariamente. Muito bem, a Mariana ela pergunta: ela pergunta: o que mudaria de fato para vocês quando e se os bloqueios e embargos caírem, caíssem, né? O Brasil teria uhum. uma melhora nos negócios? Eu acho interessante essa pergunta, inclusive para a gente ampliar, né? É, é. Na questão da balança comercial mesmo, seria significativa essa, então, essa é... mudança? Essa mudança, ela, quando acontecer, né? Nós tivemos aí recentemente né, uma aproximação grande né, do Obama. Né, facilitando uh, as relações comerciais com Cuba. Né? O que, que melhorou né? as relações comerciais começou a ter um maior uh, volume de turismo. O turismo americano passou a, a frequentar mais uh, a ilha. Uh, nesse momento, uh, quando cai o bloqueio, vamos supor, vai, que fim do fim do bloqueio, lógico, hoje uh, tem produtos brasileiros que se tornariam caros para Cuba. Um exemplo, um frete marítimo. É, deixa um dado só interessante para que vocês saibam, tá? O americano, o governo americano tem bloqueio para Cuba, mas ele vende produtos para Cuba, produtos alimentícios. É, Cuba compra muitos produtos alimentícios e farmacêuticos também é, dos Estados Unidos. Então, um container de uma mercadoria... Qualquer mercadoria saindo de um porto americano para Cuba, uh, a gente hoje tem uh, uma oferta em torno de 400 a 600 dólares um container saindo uh, de Miami ou até menos para Havana. Um container de produtos saindo de São Paulo para Havana, um container de 20 pés que é o volume que a gente usa, tem um container pequeno que é de 20 pés e um container maior de 40 pés. Um container, um frete internacional Santos-Mariel, uh, que é o porto de Mariel, custa 1.500 dólares. Então, a gente deduz que o preço do frete é mais caro. Se nós compararmos o mesmo produto oferecido pelo americano e o mesmo produto oferecido pela empresa brasileira, há lógico que se ele pudesse comprar dos Estados Unidos, ele compraria dos Estados Unidos pelo preço porque ficaria mais econômico, principalmente quando o frete impacta diretamente no preço final do produto. Então, assim, eu acho que até diminuir, eu diria para você que não diminuiria o produto, as exportações brasileiras, porque hoje o que o Brasil exporta não somente para Cuba, ou exporta para os países da América Latina, América Central e até a Europa nós somos competitivos com os preços americanos. Porque a gente não só vende para Cuba, a gente vende para Canadá, a gente vende para o México, a gente vende para Guatemala, a gente vende para o Panamá. Então, o que eu estou dizendo, o que eu quero dizer com isso é assim: sofreremos com o fim do bloqueio empresarialmente, em alguns setores, sim, pode ser que tenha alguns produtos que deixariam de ser atrativos comprar do Brasil para comprar no mercado americano. O senhor falou a respeito do Porto de Mariel, que foi uhum. aí um investimento que teve participação de empresas brasileiras na construção e uhum. é uma grande aposta para dinamizar a economia cubana, inclusive com a criação ali de uma zona franca. A gente já vê algum impacto é, da criação desse porto nas relações comerciais, teve alguma, algum benefício? Inclusive é, seria interessante comentar. Eu não sei quanto o bloqueio impacta. Mas ali seria como um, um importante entreposto, né? tanto para companhias chinesas que vêm e passam pelo canal do Panamá, quanto, sei lá, navios que querem subir. A gente já tem alguma, algum impacto desse, dessa construção? Então, primeiramente, o, o Porto de Mariel foi construído né, com crédito brasileiro. Uma coisa que vale ressaltar, Uh, né, nessa nessa construção do porto que 80% de todos os produtos que foram utilizados em Cuba seriam uh, foram exportados do Brasil de empresas brasileiras fabricantes brasileiros uh, hoje Cuba já está uh, com o porto de Mariel já desde sua construção e funcionamento já está em torno aí de 70% a oitenta por cento de sua capacidade é, tomada, vai, vamos dizer assim. Então, a partir de um determinado momento, que acho que a gente tem algum tempo para frente, aí, tem um ano mais ou menos, Cuba deve iniciar uma ampliação da capacidade de receber contêineres e de receber navios. O que leva de vantagem é, nesse financiamento ou nesse, nesse processo que foi feito para Cuba? Equipamentos brasileiros foram instalados em Cuba. É, câmeras frias, gruas, caminhões, é, sistemas elétricos, sistema de refrigeração, é, torres de iluminação, é, tudo que foi colocado lá foi inicialmente exportado através do crédito. Mas eu garanto para vocês que nesses quatro anos de funcionamento do Porto, já se exportou produtos de serviços e ampliações. Para o mesmo Porto de Mariel, que quase que num volume o quanto foi feito do financiamento. E esse novo financiamento, esse novo fornecimento, desculpa, não é financiamento, fornecimento que foi feito para o Porto de Mariel, para manutenção e ampliação, foi feito por empresas brasileiras, sem utilizar o crédito, sem utilização de crédito governamental. E isso significa que as empresas brasileiras foram Uh, beneficiadas em continuar fornecendo, estão exportando, mesmo sem o crédito governamental. Com relação à importância do Porto de Mariel e da Zona Especial de Mariel, que tem uma zona de produção que é muito interessante, Cuba está posicionada geograficamente, muito bem posicionada geograficamente. É um hub de distribuição para, uh, para todo o Caribe e América Central. Temos muitos produtos que hoje podem ser fabricados nessa zona especial de Mariel, que são produtos que, por exemplo, têm um volume muito grande e que o custo de frete seria muito, muito alto. Então, você pode produzir nessa zona especial de Mariel, exportar a partir de Cuba para uh, os países do Caribe e América Central, Guatemala, até mesmo no norte do Brasil existe para você ter uma ideia alguns estudos de alguns produtos que sairiam em termos de frete no frete interno por exemplo brasileiro São Paulo Bahia um caminhão custa ao redor de quase 17 18 mil reais um frete interno se uma mercadoria produzida em Cuba para entregar na Bahia vai sair o frete de 5 mil 6 mil reais então o produto produzido em Cuba pode chegar até melhor preço uh, para um, a para um, para Bahia, por exemplo. Isso é muito interessante, porque a gente, em algum momento, aí há uns, digamos, quatro anos, né, até os quatro anos atrás, a gente estava discutindo muito entusiasticamente a questão da integração integração política, integração econômica, mas faltou muito uma integração é, dos transportes, né? Uma integração que pudesse concatenar essas cadeias de produção. Então, é, essa integração, uma melhoria aí da navegabilidade poderia fazer trazer esse benefício que seria o barateamento de produtos é, no norte, no nordeste brasileiro. Isso é muito interessante de pensar. É, não sei se o senhor chegou a, a, a ter contato com relação a isso. Assim, se há algum plano de viabilizar esse tipo de medida, algum acordo, algo que pudesse é, facilitar né, essa, essa troca e esse barateamento também dos produtos. É. Então, hoje, hoje, não. Desde a sua fundação da Zona Especial de Mariel, é, foi criada uma lei específica para a instalação de empresas estrangeiras na zona especial de produção de Mariel, inclusive com 100% de capital estrangeiro. Isso significa o quê? Que você não precisa ter o sócio como o governo cubano. Você pode ter uma empresa 100% estrangeira, com capital 100% estrangeiro, você constrói uma fábrica, uma vantagem que Cuba tem, alguma não, alguma das vantagens, uma dela é, você consegue ter um pessoal altamente qualificado, um pessoal que tem um curso universitário, um pessoal que consegue fazer um setup de fábrica muito mais rápida que qualquer outro país. Nós temos aí algumas empresas, inclusive empresa brasileira, que tem produção em Cuba, aonde eles demonstram que o setup de produção, setup de produção significa o quê? Eu estou fazendo um produto X. E tenho que mudar para um produto Y. Então, eu tenho que mudar a ferramental, eu tenho que mudar a programação de máquina, eu tenho que mudar o, o, o produto, base e tudo. Então, essa, essa mudança de produção de um produto A para um B, se você tiver um pessoal, um, um colaboradores na sua parte fabril com capacidade, com nível universitário, que, que Cuba tem muito isso, isso é, isso é uma mão de obra muito qualificada, você consegue diminuir o tempo de mudança de um produto para o outro e você aumenta a sua produtividade. Cuba também, nessa zona especial de Mariel, hoje é, faz a cessão do terreno onde você vai construir, tem isenções de impostos sobre a geração de lucros que você obter, obtiver nessa, nessa produção por 10 anos, é, você não tem que pagar o um imposto de renda, vamos dizer assim, é, a carga tributária... É, sobre salários, é 11% é, sobre o salário. Se você pagar o salário de mil reais, você vai ter 110 reais de impostos em cargos trabalhistas. Então, isso realmente é, é, é um diferencial para se instalar nessa Zona Especial de Mariel. Outro detalhe é que você se instalando nessa Zona Especial de Mariel, se você quiser, você não precisa vender nada para Cuba. Você. Automaticamente faz somente para exportação. Então, você tem vantagens por estar próximo ao mercado. Exemplo que eu escutei de um frigorífico eh, recentemente: Mortandela, né, que todo mundo gosta bastante, eh, ela tem um prazo de validade de 90 dias. Se você produz, manda para o Porto de Santos, esse navio chega, ele vai chegar em Cuba, por exemplo, ou, ou no Panamá, com 45 dias. E você tem um prazo curto de 45 dias para vender esse produto. Se você produzir em Cuba para o Panamá, são três dias de navio. Você ganha quase que seis meses de prazo para venda desse produto. Então, são algumas vantagens de se instalar num hub, numa posição geográfica muito interessante. De fato, muito, muito interessante. É... A gente está chegando aqui já nos finalmente, né? Mas uhum. tem uma pergunta aqui do Luiz Longni. Vladimir, você saberia me dizer se a retirada dos médicos cubanos teve impacto econômico? Bom, aqui no Brasil a gente sabe do impacto social que teve, né? Do, do, enfim. Mas para Cuba, o senhor saberia dizer se teve impacto? Olha. É... Exatamente o, o, o total do impacto, eu não sei te dizer, mas com certeza deve ter tido. Mas e até onde eu sei, esses médicos cubanos que vieram, que estavam no Brasil e voltaram para Cuba, foram realocados para serviços em outros países. É, teve sim um momento, o um impacto, lógico, né? Porque você acaba não recebendo pelo serviço de exportação, o contrato foi encerrado e você precisa é, ter um outro local. Como eu falei, é. Cuba ela tem um serviço médico para exportação e é uma fonte de renda para o país isso é inevitável muito bom muito bom é com relação a, aqui temos mais alguns comentários uh, do, do consumo e correta a, a avaliação de Vladimir sobre o porto de Mariel E aí a questão da localização muito bem é para a gente, acho que um tema que, que nos cabe aqui falar, né? Para além da questão da integração, é uma questão de uma política externa que a gente tem hoje no Brasil voltada aí mais para produtos primários, né? Então é a questão das principalmente soja, exportação de soja e alguns produtos alimentícios. É, em algum momento o senhor comentou que no começo, né, da sua, das suas transações com Cuba, o senhor exportava materiais mais tecnológicos. Então, é, ao longo do tempo, esses produtos eles vieram mudando de, de de categoria, vamos dizer assim, de exportação. E existe também uma desindustrialização no Brasil que que é importante. O senhor tem tem sentido isso também né, nessas relações que o senhor mantém com a ilha? É, realmente, né? A gente tem aqui no Brasil é, passado aí por momentos, é, diria que desde Fernando Henrique, quando o dólar e o real ficaram na mudança da moeda, né? Da URV, é, teve uma mudança que ficou um por um, e aí teve realmente um processo de desindustrialização do Brasil. E isso vem, vem, vem acontecendo, né? A cada ano, né, os produtos manufaturados brasileiros representam um menor percentual no PIB brasileiro. Isso é. Está é, latente aí: a, o agronegócios é, assumiu a liderança né, das exportações brasileiras, não só para Cuba, mas para todos os outros países. Né? É, o Brasil se tornou um grande produtor de alimentos. É, para nós, industriais, ou na parte industrial, Uh, nós estamos aí passando por momentos que, que são realmente difíceis. O Brasil tem lutado uh, para se reindustrializar ou para que seja competitivo. No caso do meu setor, nas minhas uh, comercializações com Cuba, até hoje eu ainda continuo nos produtos manufaturados. Uh, eu não exporto os alimentos, mas temos uh, grandes associados da, da, da própria Câmara, que são grandes produtores de alimentos e carnes e soja e tudo isso. Mas uh, no meu dia a dia, nesses últimos 20 anos, inclusive uma das coisas que eu digo para você: os primeiros produtos elétricos que eu comecei a vender para Cuba, até hoje eu continuo vendendo na mesma quantidade e na mesma velocidade. Que produtos seriam esses? Que, que tipo de produtos? Conectores elétricos para distribuição de energia, geração de energia. Uh, Autopeças para caminhões Volkswagen que foram comprados no decorrer uh, dos longos anos, desde 2001, 97, carros, implementos agrícolas, cabos, conectores, torres de, de iluminação, torres de celular uh, produtos que têm a ver com a infraestrutura. Muito interessante. Então, teve também, imagino, um aumento aí com a instalação do Porto de Mariel, ou não? Ou... Sim, sim. Sim, né? Sim sim, sim, sim. Tivemos um grande aumento. Inclusive, como eu falei, né, a, o Porto de Mariel, a construção acabou, o crédito que foi só para uma empresa acabou, e nós continuamos vendendo de fabricantes brasileiros, dos mesmos fabricantes que mandaram seus produtos para Cuba, pra, através da, da, daquela construção. Uh, hoje nós continuamos mandando, nós continuamos vendendo cabos de aço para fazer pontes estaiadas, é, sistema de refrigeração, iluminação. Continuamos vendendo normalmente. Manutenção dos produtos? Fantástico. Isso é, é algo que eu acho que existe que pouca gente sabe, né, que a gente exporta esse tipo de material. Eu, eu, eu até pensei que a gente exportasse mais alimentos uhum. é, e, e commodities, né? Rapidamente, é, com relação ao turismo em Cuba. É, o senhor falou também rapidamente a respeito de um incremento né, com a flexibilização da, do, embar do, do bloqueio a Cuba por Obama. Teve um aumento de brasileiros e um aumento de turistas em todo o mundo. É, o senhor tem alguma relação também com, com, com empresas de turismo? Ou seja, a gente consegue falar um pouco sobre essa questão do turismo pra, na ilha ou são coisas de o, o turismo, assim, no que eu posso dizer para você, porque eu sou fornecedor também é, para as empresas que estão construindo os novos hotéis, está em pleno crescimento a construção de hotéis. Cuba está é, já é um grande centro-polo turístico e se tornará um grande polo turístico com infraestruturas maravilhosas, hotéis gigantescos. Uh, tem hotéis em Oguim, Guarda Lavaca, assim, Fuegos, Baiamo, Guantanamo, uh, são hotéis que estão, assim, os melhores hotéis uh, em, em termos de infraestrutura, de estrutura hoteleira, uh, vale a pena, porque realmente uh, o investimento que o governo tem feito nos últimos anos para aumentar o número de quartos é impressionante. E é um país lindíssimo. Lindíssimo, lindíssimo, uhum. e muito seguro, é importante dizer, né, é, tem falar. uma segurança, é, é impressionante, é, eu como boa paulistana, né, nasci, uhum. é, é, fui criada aqui na Grande São Paulo, a sensação de segurança é uma coisa que até dá um pouco de nervoso, que você fala, ué, mas ninguém vai roubar minha carteira, eu posso andar com a câmera aqui, não tem problema? Uhum. Ah, o pessoal aqui tá, se empolgou, o Alexandre te pergunta, de onde podemos fumar um bom Charuto Cubano e São Paulo, bom, eu não saberia dizer. Ah, eu posso lhe dizer que a gente tem tabacarias excelentes, eh, tabacarias eh, renomadas, tabacarias de bairros, tatuapé, eh, jardins, eh, zona sul, zona leste. Eh, eu não quero citar nomes porque seria indelicado com vocês para. Porque eu tenho grandes amigos fumadores, né? são as donas de tabacarias, mas com certeza você. É, procura as tabacarias, todas elas têm charutos cubanos, excelentes charutos cubanos. E rum cubano, Santiago de Cuba, como eu falei, Cubay, esses rums já estão aqui no Brasil, comercializando, tem muitos lugares que comercializam. Ah, tem mais uma pergunta aqui, vou... Estou tomando não muito problema. seu tempo, mas a gente. Não, a, o Alexandre não. também perguntou. É, Vanessa, o que pensa o senhor Vladimir sobre a condução de Cuba com relação à pandemia de Covid-19? Será Cuba um bom exemplo? A gente, né? Eu, eu expus aqui, Cuba tem 80 e poucos, 70, eu vou conferir aqui, mas 70 e poucos, 80 e poucos mortos. É, em um contexto global de disseminação aí da doença e muita gente que contraiu ou que era turista, né, e acabou levando uhum. o vírus para lá. O senhor tem aí informações também a respeito de Sim. como Cuba está lidando. É, eu diria assim que Cuba tem 11 milhões e quase 11 milhões e meio de habitantes. É, o governo realmente tomou medidas, como todos os países, né, de restrições de turismo conseguiu fechar as fronteiras no momento correto e começou incentivar um programa uh, com os médicos uh, de família, né? Porque aqueles que não conhecem ou aqueles que sabem, em cada bairro em Cuba existe um, um médico que mora que tem seu consultório. Uh, esse médico foi uh, responsável por passar por, em todas as casas, verificando o estado de saúde de cada habitante. Inclusive o governo fez aí uma massiva aplicação de medicamentos para aumentar a imunidade eh, das pessoas, aquelas pessoas, inclusive, que têm eh, doenças como diabetes, eh, cardiaca, pressão alta, o governo, eh, inclusive, fez aplicação de medicamentos preventivos de aumento da imunologia para as pessoas. Eu digo isso porque eu falo com Cuba duas a três vezes por dia, eh, tenho Muitos amigos, muitos conhecidos, tenho colaboradores que trabalham lá, e, e assim, não é nem notícias por jornais, é notícias dos próprios cubanos. Ah, hoje passou o médico medindo a febre de todo mundo, hoje o meu vizinho que apareceu pela manhã com um pouco de tosse já melhoraram, oh, eu porque eu tenho diabetes, o governo já me, me, me receitou e me aplicou um outros tipos de medicamentos para. Para aumentar a imunologia, a imunologia das pessoas. E isso eu acho que realmente é um bom exemplo. É difícil, nós estamos falando em proporções distintas de população, né? 220 milhões para 11 milhões. Mas é um bom exemplo de, de, de medidas que foram tomadas. É, me parece, me parece medidas bastante. E, claro, isso porque o sistema cubano de saúde é baseado no cuidado, né? É, na prevenção. Das, das, das doenças e tem toda uma organização bastante diferente aqui do que a gente tem. É. <laughs> Para concluir, eu prometo. É, falamos aí dos charutos, mas onde a gente consegue comprar rum cubano, por exemplo? É, bom, o rum cubano tem vários sites, é, várias tabacarias. Nessas tabacarias também se encontra os rums cubanos juntamente com os charutos. E também, é, se vocês colocarem aí Cuba Livre. De busca aí, vocês vão encontrar páginas online para comercializar. São os distribuidores uh, online e também nas próprias a tabacaria aí que, tem, que tem o charuto e o RUM também. Bom, eu agradeço muitíssimo pelo seu tempo, pelos esclarecimentos. Foi muito esclarecedora essa entrevista. Acho que todos aprendemos bastante com, com seus comentários, colocações, dados. É, e que eu acho que quebra também bastante preconceito uma visão bastante, uhum. às vezes, equivocada que se tem com relação a esse tema né é, é. é isso a Diálogos do Sul agradece muitíssimo sua participação um grande Obrigado. abraço e até a próxima oportunidade eu que agradeço, um grande abraço tchau, tchau tchau, tchau, cuide-se um abraço gente, então é isso tivemos essa entrevista super esclarecedora eu aprendi um montão eu acho que vocês também, suponho que vocês também tenham aprendido aí um montão. Aqui, aqui, aqui ao lado está o QR Code da Diálogos do Sul, para vocês nos apoiar apoiar é, o jornalismo independente, o jornalismo de qualidade. E é muito importante a participação dos nossos leitores, das nossas leitoras. É, Para manutenção deste trabalho. Então, eu peço que vocês curtem e compartilhem este vídeo. Acho que realmente ficou o material, não é porque eu estou aqui, é, que mais ficou aí um, um conteúdo realmente muito interessante. Peço que vocês ajudem a difundir, porque é fundamental que. Até para, que o YouTube, aí, até para que o YouTube compreenda que este é um vídeo inter, é, relevante para as pessoas, é preciso que tenha bastante comentário e compartilhamento. É muito útil a entrevista objetiva. Sim, foi muito objetiva. Ele foi bastante direto. Foi muito boa. assim também aprendi muito bem. Aqui a Carmen né, já tinha colocado que foram 87 falecidos na hora que eu ouviu. Eu lembrei do 8, eu lembrei do 7, mas não sabia qual que era a hora, Se era 8 ou se era 7. O é, que mais que eu tenho para dizer para vocês? Na segunda-feira, na segunda-feira, olha que legal, a gente vai tratar de Paraguai. O Paraguai, assim como Cuba, Cuba é, Cuba é um ótimo exemplo né, é, de, de resposta à pandemia. E o Paraguai também. Então, quem diria que aqui, nosso vizinho, é, que faz fronteira aqui direto com o Brasil, é um país com o qual nós temos muitíssimas relações, um país muito querido aqui dos brasileiros, né? A gente está sempre aí em contato com, com os paraguaios e eles têm tido um ótimo desempenho. Então, a gente vai falar com o Marco Bogado na, na segunda-feira, sempre às três horas, tá bom? Então é isso, curtem, compartilhem, apoiem a Diálogos do Sul aqui, apoiem a Diálogos do Sul. E a Ohana não foi para Cuba, gente, a Ohana foi para sala. Ela ai, ela estava aqui, não sei se vocês devem ter ouvido ela miando, ela fica um pouco incomodada com a porta fechada, que eu deixo a porta fechada aqui para ter menos ruído. E aí ela não gosta né, da porta fechada, mia um pouco, mas ela já foi embora. É... É oh, a Ohana. Cuidem-se, nos vemos segunda. Um abraço e bom final de semana para todas, todos e todes. Tchau, tchau. Ops, aqui ainda estou lidando bem com esse negócio aqui dos, das telas. Cadê? Aí.